Eu, quando eu vejo uma bicha dessa aí, a vontade de trabalhar chega droba. A vontade, assim, de trabalhar carteira assinada. Pô, essa barca aí, quando ela entra no setor da gente, assim, no bairro da gente, que ela vira a esquina, assim, que você bate os olhos nela, assim. Moço, dá, assim, um frio no estampo da gente, uma vontade de trabalhar tão grande, uma disposição. Você vai pra mulher assim e fala, eu vou no Ceasa arrumar um serviço carregando caixa, que eu tô muito parado aqui dentro de casa. Você vê ela passando na rua assim, é igual onça quando entra na espera, até os grilos cantam mais baixo. Chega a dar um vento assim no setor, chega a dar assim uma nebrina. E dá uma vontade da gente assim até tirar o nome do SPC e do Ceasa. Você fala assim, esse mês eu limpo meu nome. Imagina, você rodar 10, 12 quilômetros num bagageiro desse aí. E se ela tem a suspensão independente nas quatro rodas, mesmo eles passando devagar nos quebra-mola... E quando eles tá levando assim, qualquer pessoa aí no banco de trás, eles têm cuidado, eles passam bem devagarzinho nos quebra-mola. Mesmo com todo cuidado do mundo, quando ela sobe no quebra-mola, você bate na lata em cima. Tchá! Aí quando ela passa do quebra-mola, você bate embaixo. Aí dá duas pancadas, é uma em cima e uma embaixo. Se você pega uma avenida principal que tem 30, 40 quebra-mola, você chega bonito demais no destino final. Essa aí é uma das conduções de maior complexidade pra carregar o indivíduo. É difícil. Eu, quando eu vejo uma bicha dessa aí, a vontade...